Muito bem, nós estamos no canal NBS Tribuna Online ABC e também para a TV Mauá, nessa festa maravilhosa que acontece aqui em São Caetano, nesses 12 anos de aniversário do Shopping Mauá Plaza. 12 anos de atividade, né? A Ariane é a gerente de marketing desse shopping, não é isso? Gerente de marketing do Mauá Plaza Shopping. É um prazer tê-los aqui. Prazer é todo nosso. E é uma alegria também poder compartilhar esse momento tão especial. Eu acho que 12 anos na história da cidade, não só do shopping, porque é uma realidade que o empreendimento acabou mudando a cara da cidade, o município, o comércio em torno. Ele veio somar com o município, né? Então, pra gente é uma grande satisfação tê-los aqui, compartilhar esse momento especial. Ariane, nós estávamos comentando que logo lá no início existia aquelas perguntas: será que vai dar certo um shopping em Mauá? E hoje nós chegamos nos seus 12 anos, inclusive com uma extensão, não é verdade? Como que vocês avaliam esse crescimento dentro da cidade de Mauá? Na época que o empreendimento foi planejado, houve uma análise, né, um estudo da área, o potencial do mercado da cidade. O Grupo Peralta é empreendedor, sempre foi, tem um histórico dentro do varejo, que aí é de fazer inveja em muitas empresas. Então o Grupo Peralta realmente já tem são visionários. Quando eles planejaram uma Mauá Plaza Shopping, houve mesmo um bombardeio de dúvidas. Eu acho que não tem mais do que duvidar, né? Verdade. Tanto é que existe uma dúvida. Hoje existe uma expansão para novos empreendedores dentro do próprio shopping ou já está tudo fechado? Nós estamos completando um ano que nós inauguramos a nossa expansão, né? Então nós somamos 255 operações, né? São 51 metros quadrados de ABL. A gente acabou de revitalizar o shopping todo, mobiliário novo, as praças estão lindas de alimentação, o mobiliário todo do shopping foi trocado, paisagismo, os banheiros, ou seja, a gente tem um novo shopping. Quantas lojas nós temos hoje no shopping Mauá? 255 lojas. 255 lojas? Isso. Que maravilha. E como que é essa relação entre os empresários com o shopping? Ele dá palpite no departamento de marketing também? Além da relação ser muito... É muito bacana com o lojista, a administração do shopping tem as portas abertas o tempo inteiro. Falo pelo meu superintendente, o Rafael, que é uma pessoa extremamente acessível. Além disso, a gente tem a Associação dos Lojistas. Então, todas as ações de marketing são aprovadas pela Associação dos Lojistas. São representantes, né? São diretores dessa associação, são lojistas. Ou seja, o dia a dia é do lojista. Ele aprova, ele me diz o que eu preciso fazer. Eu ouço muito o lojista porque é ele que está no dia a dia do shopping. Então, não faria sentido se eu não usasse essa ferramenta que é o dia a dia, a experiência de pessoas que conhecem o varejo por dentro, né? E é só me beneficiar dessas informações, né? Ariane, eu tenho uma pergunta para fazer, é o seguinte. O público ainda não sabe que o shopping tem 12 anos, até pelo passar do tempo é muito rápido. Existe uma campanha publicitária em comemoração a esses 12 anos de Shopping Mauá ou não? A gente comemora constantemente, cada ano é sempre uma vitória. 12 anos tem uma particularidade, né? Porque não tem a expressividade, por exemplo, de uma primeira década. Mas em todas as nossas campanhas a gente usa o carimbo de 12 anos do Mauá Plaza Shopping. E a gente, vale lembrar que a gente vai completar, né, dia 2 agora. Então a partir do dia 2 de maio já é só comemoração. Tá, e agora tem o Dia das Mães. Aí sim existe uma campanha específica para esse dia. É dia 1º agora, a campanha do Dia das Mães. Tá, e tem alguma coisa que você pode adiantar nessa campanha? Eu não posso adiantar nesse momento, mas vocês vão adorar, que eu tenho certeza. Então tá bom. Nós falamos com a Ariane, que é gerente de marketing do Mauá Plaza Shopping. A gente agradece e parabeniza por essa festa. E hoje nós ainda temos aí a participação do Jair Rodrigues, é isso? Não pode falar, era segredo. Ah, já falei agora, já foi. Mas quem tá em casa vai conferir com a gente. Obrigado. Obrigado, boa noite.